Olá, boa noite a todos, sejam todos muito bem-vindos ao nosso segundo dia de Conecta Mundi. É um prazer imenso estar aqui com vocês neste dia, que é um evento. Nós temos aí o nosso evento promovido pelo Núcleo de Educação à Distância da Unifatec. Eu sou a professora Gisela, sou professora tutora aqui do EAD e estaremos juntos nessa jornada aí de 5 dias, né? E agradeço imensamente a presença de todos. O Centro Universitário Unifatec possui sua sede em Curitiba e conta com 28 cursos de graduação presenciais, 20 cursos de graduação na modalidade à distância e 84 cursos de pós-graduação também na modalidade à distância. Hoje nós teremos a nossa palestra com o professor Luciano Castilho. O professor Luciano é mestre em ciência da informação, especialista em gestão da segurança da informação e comunicação em telecomunicações. Possui graduação em gestão da tecnologia da informação, técnico em telecomunicações. Desde 2004, é agente de telecomunicações da Polícia Federal, atuando principalmente nos seguintes temas: redes de telecomunicações em missão crítica, comunicação de dados, tecnologia e segurança da informação. O professor Luciano abordará sobre segurança, um propósito cibernético. Segundo o site SAP, no ano passado, os cyberataques empresariais dispararam em volume e complexidade. Os cibercriminosos estão prontos para aproveitar novas oportunidades e, de acordo com o FBI, os casos de crimes cibernéticos deram um salto de até 300% em 2020, no início da pandemia. Em parte, esse aumento se deveu aos hackers que visaram empresas que adotaram o home office e a força de trabalho remota sem ter uma forte infraestrutura de cibersegurança. E também a oportunidade de aproveitar a própria pandemia oferecendo falsas ofertas de vacinas e campanhas de phishing ligada à Covid-19. A cibersegurança é a prática de proteger redes, dispositivos, aplicativos, sistemas e dados de ameaças cibernéticas. O objetivo é evitar ataques que tentem acessar ou destruir dados, extorquir dinheiro ou interromper operações de negócios. Então, seja muito bem-vindo, professor Luciano. É um prazer imenso estar aqui com você nesta noite. E o tema nosso é muito interessante, né? Eu acredito que nós teremos aí muitas dúvidas. Professor, fique à vontade, a palavra é sua. Após aí a sua exposição, nós faremos aí as perguntas encaminhadas pelos nossos alunos, ok? Estão me ouvindo agora? Oi, oi. Agora sim, beleza, beleza. Bem, pessoal,
Então, voltando. Muito boa noite, obrigado, professora, pela minha apresentação. Aí é uma satisfação muito grande estar com todos vocês nessa noite. Dentre as minhas atividades aí, uma delas, eu sou professor, também faço parte do corpo docente da Unifatec, ou do Unifatec, né, do Centro Universitário Tecnológico de Curitiba. E é uma satisfação, de verdade, estar com todos vocês nessa noite, que estão dedicando um pouco do seu tempo aí para a gente conversar sobre essa questão cibernética. Essa questão cibernética, ela traz assim uma questão meio que alguém pode achar que é coisa da moda, etc. Mas o próprio termo cibernética é um termo já bastante antigo. O termo antigo, o termo cibernético, cibernética, ele foi criado por um filósofo americano que viveu na primeira metade do século passado, chamado Norbert Wiener. Ele faleceu em 1964 e logo uns 20 anos antes de morrer, ao final da Primeira Guerra, ele era professor no MIT e em uma das reuniões eles cunharam esse termo cibernética. Participou dessa reunião, um dos participantes dessa reunião foi o von Neumann, que depois ficou famoso pela aquela arquitetura de computadores que a gente usa até hoje. Mas Norbert descreveu cibernética como algo não só tecnológico, não só técnico, mas tudo aquilo que é ao mesmo tempo técnico, tecnológico, em interação com o ser humano. Então, na época em que esse termo foi criado, nós estávamos no final da Segunda Guerra, um conflito que você vai lembrar, ele tem um viés técnico muito grande, com o emprego da aviação em larga escala, com a aplicação de tanques em larga escala. Carros, aviões, de tal forma em que a tecnologia começou a se fazer presente naquele conflito. E em algum ponto, né, a filosofia de Wiener traz essa visão de interação da tecnologia com o ser humano. E a isso ele chamou de cibernética. Hoje nós temos conflitos, estamos vivendo um conflito na Ucrânia, em Israel, e vemos que a tecnologia também se faz presente nessas batalhas, de uma forma um pouco diferente daquilo que aconteceu na Primeira Guerra, na Segunda Guerra. Agora, além desse viés técnico, tecnológico muito forte, a um viés informacional. A gente vê isso com drones, o emprego de narrativas, etc. Fatores que conduzem a um conflito. Infelizmente, uma das formas que a nossa sociedade acaba evoluindo em termos técnicos são os conflitos armados. Um exemplo que a gente tem muito claro até hoje é o GPS, que foi desenvolvido pela DARPA, né, Departamento de Estado americano, no final dos anos 80 ali, e que acabou sendo largamente utilizado na Guerra do Golfo para o georreferenciamento lá dos mísseis Patriot, né, dos Scud, né, que faziam a defesa aérea de Israel também naquela oportunidade, e que mais tarde passou a equipar os nossos telefones celulares, passou a equipar
veículos, e hoje a gente usa na academia para ver quanto que você correu, você usa para pedir um carro por aplicativo, você usa para pedir um lanche, para fazer supermercado, uma tecnologia que infelizmente também, felizmente apareceu, mas infelizmente por ocasião dos conflitos. Vamos começar a nossa conversa falando um pouco sobre então a segurança nesse evento do Conecta Mundi. O Conecta Mundi, então, traz aí o nosso título, que é segurança, que é um propósito tático cibernético. Eu gosto muito dessa palavra, propósito, porque o propósito é aquilo que você coloca como uma meta, e é uma meta que ela faz parte do teu ser. É uma meta que, além de ser, não é apenas uma meta de vendas, uma meta comercial, mas é aquilo que você guarda como verdade para você mesmo, para o seu crescimento. E cibernético, porque envolve pessoas e envolve máquinas, envolve computadores. É muito interessante, a gente vai perceber ao longo dessa conversa que muitas vezes a gente acredita que estamos seguros por termos antivírus, termos ali, sei lá, criptografia, etc. Mas você vai perceber na nossa conversa que nós, pessoas, né, e é por isso que o termo cibernético aqui ele é bem empregado, nós somos o elo fraco, né? Então, nós precisamos chegar com o nosso propósito, aonde a técnica muitas vezes não consegue chegar. E a palavra tática aparece ali, o pessoal que estudou um pouco de níveis de tomada de decisão em uma empresa, em uma residência, enfim, vai lembrar que as decisões são tomadas em nível estratégico, em nível tático e em nível operacional. Esse tático também recebe o nome de gerencial. Se você pegar lá um livro de Chiavenato, por exemplo, tá? E o tático e o operacional, o pessoal que serviu o exército vai ver que esses dois níveis também em algum momento se confundem. Então, o que eu quero dizer é o seguinte, com esse tático, que ele não é falar de estratégia de uma empresa que precisa de segurança. É falar aquela contribuição que qualquer funcionário pode fazer, qualquer pessoa pode fazer na sua casa, qualquer pessoa pode contribuir dentro dessa, o que puder, né, para essa segurança. Por isso, ele é um propósito tático e cibernético. Meu nome é Luciano Castilho, é um prazer estar falando mais uma vez com todos vocês, né? Já deixei ali, ó, né? Tá na tela já as minhas redes sociais. Você pode me encontrar lá, underline Luciano Castilho, né? Dar um print aqui na palestra, me marcar e a gente pode conversar muito aí a respeito esse propósito tático cibernético. Prazer estar com todos vocês. Vamos passar aqui. Aqui eu trouxe um pouco do meu currículo, a professora já falou logo no primeiro momento, mas o que a gente precisa ter em mente é que hoje as estratégias, eu coloco aqui velhas armas para o exercício dos propósitos. Se você trazer isso para um olhar corporativo, tá? Você vai ver o seguinte, que ao longo de muito tempo, as organizações, o mundo corporativo se utilizou das mesmas ferramentas para cuidar dos seus negócios, né? Preço, né? Logística, enfim. E da mesma forma, os conflitos ao longo de muito tempo foram travados
Da mesma forma, sempre com armas em punho, né, lanças, enfim, né, todos os conflitos até o século passado foram travados da mesma forma. E isso também acontece de uma maneira muito clara no mundo corporativo, tá? No mundo corporativo, mais uma vez, por muito tempo se utilizou das mesmas ferramentas de prospecção de clientes, de busca de meios para se realizar as coisas, de possibilidades de trabalho, enfim, né? Mas a gente tem um momento na história que a gente ver uma transformação muito grande, e esse movimento, e esse momento nós chamamos de a sociedade da informação. Eu comecei falando para você das coisas que foram transformadas a partir da Segunda Guerra. Da Segunda Guerra, um momento bastante industrial, né? A mecânica se desenvolvendo. Todo um trabalho vindo ao longo do último século com a Revolução Industrial, as indústrias tomando corpo mundo afora. No final, na segunda metade do século passado, nós temos um desenvolvimento muito grande da parte elétrica, eletrônica, a partir da dinâmica dos semicondutores, né, no Vale do Silício, onde pôde-se desenvolver a eletrônica de tal forma que ela chega ali na eletrônica, nos chips eletrônicos, e isso dá um estímulo muito grande à programação, ao desenvolvimento da computação. Não só sendo utilizada em grandes corporações, mas os dispositivos computacionais também chegando às pessoas. Com isso também há uma possibilidade imensa de interconectividade com o desenvolvimento da eletrônica, além das pessoas terem acesso, terem em mãos esses dispositivos, elas podem estar conectadas a muito lugar. Há muitos lugares. Tem aqui, por exemplo, o Daniel falou que teve aula comigo de lógica lá em 2011. Você vê como eu estou ficando antigo, né? Tem aqui também alguém que falou para mim que tá acompanhando aqui o nosso trabalho desde os Estados Unidos. Tudo isso é uma possibilidade que aparece a partir dessa dinâmica dos semicondutores. Isso transforma a nossa sociedade na sociedade da informação, onde se gera, se tem acesso e se pode conectar e transmitir muita informação simultânea. Eu gosto de falar, quando eu falo da transformação no mundo que acontece a partir da sociedade da informação, eu gosto muito de mostrar essa imagem, tá? Essa imagem aí, veja que é uma imagem no mesmo lugar, em 2005 e em 2013. Em 2005, a imagem de cima ali, essa imagem é da Praça de São Pedro, no Vaticano, tá? As duas. De 2005, é o final do conclave. Quando o Papa João Paulo II deixa de ser Papa a partir de sua Páscoa, né, a partir de sua passagem, e é eleito o cardeal alemão Josef Ratzinger como Papa Bento XVI, isso em 2005. Já em 2013, o cardeal Ratzinger, Papa Bento XVI, ele renuncia ao trono de São Pedro e é eleito o cardeal Bergoglio, Mário Bergoglio, da Argentina, o Papa Francisco. Veja que se trata do mesmo evento,
mas com uma distância histórica de apenas 8 anos. O que fica muito claro para você quando você compara as duas imagens? Alguém aí no chat quer colocar isso? Percebe a diferença? A diferença é a quantidade de pessoas fotografando, filmando, fazendo uma live, muitos celulares, como colocou ali a Carol, Caroline Silva, a Ana Paula, né? O Gastão ali está colocando, as velas viraram telas. Muito bem, Gastão. Que bom ter você aqui conosco também, Gastão. A Camila está colocando ali como a tecnologia evoluiu. E isso acontece com todos nós, tá? Então, o mundo em que nós vivemos é um mundo que se transforma de uma maneira muito rápida, tá? Com certeza. Olha, de 2013 para 2023, né, também há uma evolução muito grande. Certamente, se tivéssemos agora isso, em vez das pessoas estarem fotografando, sei lá, talvez elas estivessem filmando, fazendo lives, alguma coisa nesse sentido, né, com a tecnologia que nós temos hoje. Então, essa forma de reconhecer o mundo, ela transforma a sociedade e transforma a cibernética, ou seja, transforma a nossa forma de interagir com a sociedade. Isso transforma como as empresas buscam esses trabalhos, como as empresas buscam interagir com seus clientes. Isso transforma a natureza dos conflitos e transforma o mundo todo a partir daquilo que nós chamamos de armas informacionais. Eu gosto muito de citar, professora, uma autora da ciência da informação, é minha área do mestrado ali, né? A professora Sandra Brahman. A professora Sandra Brahman, ela escreveu um livro chamado Change of State, Mudança de Estado. Ela também, assim como Werner, é professora do MIT. Né? No caso, Brahman é uma autora contemporânea. Ela ainda é professora do MIT, esteve aqui no Brasil, em Londrina, há coisa de uns 4 anos atrás, dando uma palestra na Universidade de Londrina, na UEL, Universidade Estadual de Londrina. E a professora Sandra Brahman, ela coloca que a informação hoje é uma estratégia de poder, é uma forma de poder para as organizações, para os estados exercerem as suas atividades. Se antes as guerras eram travadas num ambiente ali instrumental, com tanques, enfim, hoje há possibilidade do conflito ser travado também no ambiente informacional. Não só em termos de drones, armas tecnológicas, enfim, mas sobretudo a manipulação dos dados. Isso transforma também o mundo corporativo. É muito comum a gente ouvir falar sobre BI, né, Business Intelligence, Big Data, inteligência artificial e outras técnicas que se utilizam das informações que são geradas. No caso do Big Data, um grande volume, variedade e velocidade, né? Alguns dos 3Bs lá do Big Data que estão na literatura, uma grande variedade de dados que servem para
tomada de decisões das organizações. E onde nós entramos, né, nessa história toda? Nós somos os grandes geradores de informação. Há um tempo atrás, eu fui fazer uma palestra também na Universidade Federal do Paraná, e a professora, que está anfitriã, ela propôs aos alunos que guardassem os seus celulares, né, durante a minha fala. Eu fiz uma proposta um pouco diferente. Eu falei, professora, como eu não gosto muito de me... fico um pouco tímido na hora de me apresentar, ainda bem que a professora aqui me apresentou hoje. Eu, como fico um pouco tímido na hora de me apresentar, eu não gosto muito de quando tem alguma palestra, assim, de me apresentar. Aí eu propus que os alunos pegassem o meu nome e jogassem no Google, por exemplo, falando de uma base aberta de dados, e eles me apresentassem. E aí o pessoal foi falando, ó, professor, fez mestrado não sei aonde, fez curso de especialização na UNB, trabalhou em tal lugar, escreveu tal livro, escreveu artigo não sei aonde, né? Aí já entraram nas minhas redes sociais, torce para tal time, tem uma tatuagem não sei aonde, e veja a quantidade de dados que nós geramos quase que espontaneamente, né, no nosso dia a dia, né? Você vai participar, Gastão, de uma prova de natação, aparece lá a tua inscrição, teu tempo, o cara acha lá na internet. Então, nós geramos essa quantidade de informações, e essa quantidade de informações, elas podem ser utilizadas tanto legalmente pelas empresas, pelos aplicativos, né, que o pessoal que você instala aí no teu dispositivo, né, quanto para qualquer outra atividade, muitas vezes até inescrupulosa, né? Já fez aquela brincadeira de comentar com alguém: eu preciso de uma bota, né? E começar a aparecer propagandas de bota para você, né? Tudo isso faz parte da inteligência de dados que vai acontecendo em cima dos dados que nós mesmos vamos gerando a respeito de nós, a respeito das nossas preferências, né? A respeito das nossas preferências musicais, né, de filme, de comida, enfim, né, qualquer tipo de informação acaba sendo utilizada, no caso das empresas, como uma arma informacional. No caso de uma organização, contra não contra um inimigo armado, né, mas no caso de uma corporação, contra, né, os seus próprios concorrentes. E isso é tratado como um diferencial competitivo. Então, todas essas armas, todas essas guerras trazem novas possibilidades de conexão, trazem novas possibilidades de tratamento da informação, de mercado, e isso tudo vai transformando a nossa forma de interagir com a informação. Uma questão que eu gosto de falar, né, quando a gente trata desse momento em que a gente está vivendo, é a chamada era da informação e era do caos. Eu explico já as diferenças. A era da informação é um termo que
que surgiu no final dos anos 90, começo ali dos anos 2000, tá? Ela é derivada de uma percepção de um filósofo chamado Castells, tá? Que ele tem lá o seu livro, né? A Sociedade do Conhecimento. A Era da Informação é derivada dessa percepção filosófica. A Era da Informação, baseia-se num acrônimo que foi criado pelo War College americano, para descrever os ambientes que eram encontrados nas guerrilhas latino-americanas. A Maria está falando ali que a transmissão não está muito nítida. Confere aí, pessoal. Bom, tá. Matheus falou que tá. Ok, eu vou continuando aqui, tá? Então, o Arcology desenvolveu, né, esse mnemônimo aí chamado VICA, que é para descrever um ambiente que ele é volátil, incerto, complexo e ambíguo. O que é algo volátil? A água é uma coisa volátil, né? Ela não, você não tem muita firmeza. Então, o ambiente que você tem na era da informação é um ambiente volátil. É uma era de muitas incertezas. Isso acontece no ambiente cibernético, né? Aquela pessoa que se passa por outra, né? Aquela pessoa que o aplicativo que você cola um rosto, uma fala para alguém de uma inteligência artificial, tá? É um ambiente volátil, um ambiente de muita transformação rápida, tá? Muita gente gosta de falar, né, sobre essa volatilidade, sobre essa incerteza, e fazer um contraste com os ensinamentos do filósofo polonês Zygmunt Bauman, que tem lá aquela série de livros, né? Modernidade líquida, amor líquido, vigilância líquida, enfim, né? Toda essa liquidez mostra a volatilidade em que vivemos, em um ambiente de extrema incerteza, altamente complexo, né? Onde tudo, né, parece que tem algum tipo de relação, né? Você tenta entender, por exemplo, o conflito do Hamas com Israel, são muitas as variáveis, né? É um estudo bastante complexo. E também nós temos ali um momento ambíguo. O que que é o ambíguo? Que tem mais de um significado. Então, na era da informação, é nesse tipo de ambiente que nós estamos trabalhando. É nesse tipo de ambiente que nós estamos vivendo, né? Ambientes extremamente incertos e de rápida transformação. Em 2020 para 2021, o filósofo espanhol Jaimes Cusio, ele pegou esse conceito da era da informação e percebeu que em meio à pandemia, né, com o aumento aí da pessoal tendo aulas remotas, em home office, etc., aquela incerteza que a gente aquela incerteza que a gente está vivendo, ela é muito maior do que na era da informação. E a isso jamais chamou de era do caos. Eu gosto de dizer que a era do caos é um grau superlativo da era da informação. Ou seja, é algo tão volátil que é frágil. Sabe aquela coisa que é tão delicada que dá até medo de mexer, né?
é tão incerto que gera ansiedade. Né? Basta ver os números de como isso se transformou aí ao longo da pandemia. É tão complexo que resta não linear. Parece que não tem nexo a quantidade de informações, a quantidade de eventos que nós estamos submetidos. E é tão ambíguo que você não consegue entender. Ele fica incompreensível. Isso transforma as formas de a gente trabalhar a informação nas nossas batalhas, sejam batalhas militares, batalhas de segurança pública, que é o meu dia a dia de trabalho, ou nas batalhas do mundo corporativo. Porque o exercício do poder, que antes era instrumental, estrutural e simbólico, ele passa a ser exercido pela informação. E aí, nós vamos ter, para a segurança da informação, uma perspectiva multimodal, multidimensional, que ela envolve a cibernética, ou seja, tecnologia e pessoas, que se conectam, que se unem para o seu propósito, para o cumprimento da missão. E aí nós temos um passo importante, que é o grande paradigma que nós trabalhamos nessa era da informação. Eu gosto de chamar de domínio da informação, porque nós vivemos ali um paradigma o tempo todo entre proteger a informação e compartilhar a informação. Então, muitas vezes, a gente está nessa dúvida, por exemplo, numa rede social. Tem coisas que você quer proteger, algumas informações que você quer proteger. Outras, você tem necessidade de compartilhar. Por exemplo, até se você está vendendo alguma coisa e tal, você tem que compartilhar aquilo para que as pessoas tenham aquela informação. Você precisa baixar um aplicativo no teu celular, vai, sei lá, vai pedir um carro por aplicativo, uma carona, sei lá. Né? Ele vai pedir acesso à tua localização. Poxa, você vai ter que compartilhar, senão o negócio não funciona. Então, você tem que buscar esse equilíbrio entre o tecnológico e o humano, entre o proteger e o compartilhar. Nós temos uma percepção muito interessante na era da informação e do caos, a partir da pandemia ali, que o Jamais Cossio percebeu a mudança de comportamento, com o pessoal que trabalha em home office, o pessoal que estuda em casa, porque ao mesmo tempo que você está com um dispositivo pessoal ali, que está pedindo um lanche, alguma coisa, é o mesmo dispositivo que está conectado numa VPN para você trabalhar, né, e acessar uma rede corporativa de uma multinacional, por exemplo. Então, nós estamos andando o tempo todo em cima dessa linha bastante tênue entre proteger e compartilhar. E interessante perceber que muita gente acha que a tecnologia vai resolver todos os problemas. Eu gosto sempre de citar uma frase do... Só um pouquinho, deixa eu tomar uma água. Do Sean McPhee, né, daquele livro As Novas Regras da Guerra. A regra número 2, ele trata sobre a tecnologia. E ele conta que a tecnologia não salvará, né? Então, exige, né, na tua empresa, no teu trabalho,
daquilo que você está fazendo, você ter um domínio da informação, você exige você ter um domínio tecnológico, mas aonde a tecnologia não conseguir ir, você, como ser humano, dentro dessa estrutura cibernética, vai ter que tomar as devidas precauções. Tá? Não é à toa que o ser humano é o elo fraco, é ele que precisa, antes de tudo, se conscientizar do seu papel na segurança da informação. No final do capítulo da regra número 2, o Chamack Fitt, ele fala que entre a inteligência artificial, ele coloca assim, que nenhuma inteligência artificial vai vencer um humano inteligente. Isso é não é o final da palestra aqui, viu, professora? Mas é uma boa reflexão para a gente guardar, né, marcar aí no caderno, colocar na frasezinha de status lá, né, para você ter em mente essa percepção. Bom, já que a gente falou ali de redes sociais, eu queria falar um negócio aqui, professora, que é bem típico dos algoritmos das redes sociais. Nós temos 78 pessoas online e temos 11 likes. Né? Senta o dedo aí no like, pessoal, né? Dá moral aí para o nosso trabalho aí, né? Se não está gostando, coloca no dislike lá também, não tem problema não, tá? Mas é pouco, né? 78 pessoas online é bastante, né? Mas 11 likes são poucos, tá? Obrigado, Rangel, anotou a nossa frase. Vamos lá. Aqui a gente entra numa tríade que é muito comum quando a gente fala de segurança da informação, que é a tríade disponibilidade, integridade e confidencialidade. Ou seja, a informação ela precisa estar disponível, né? Ela precisa ser íntegra, ou seja, né? Ela não pode ser alterada entre transmissão e recepção, e ela precisa ser confidencial, ou seja, ter acesso quem de fato pode ter acesso. Tá? Quando uma desses objetivos da segurança é quebrado, tá, você coloca em risco, né, o dado, a informação que você está trabalhando. Tá? E nós vimos na primeira metade aqui da nossa conversa o quanto isso pode ser um diferencial competitivo para uma empresa ou como isso pode ser utilizado por usuários inescrupulosos. Tá? Alguns autores colocam ainda autenticidade aqui nessa, passando de uma tríade para um elemento de quatro pontos aqui, tá? Eu gosto mais de tratar como está na norma da família ISO 27000, que é a família que trata da segurança da informação, né? Com esses três pontos, né? Disponibilidade, integridade e confidencialidade. Eu estou vendo aqui já uma pergunta da Isaura Fernandes. Tudo bem, Isaura? Bem-vinda. Tá? Isaura, coloca aí no chat para mim de onde que você está falando. Tá? A Isaura, ela pergunta o seguinte: como podemos trazer essa mesma segurança nas redes das escolas para os nossos alunos? Sabendo que tenha muito cyberbullying, né? Ou seja, o bullying pela internet. A Isaura está na Bahia, lugar bacana, hein? Puxa vida, que saudade da Bahia. Eu estive em 2003 aí na Bahia.
Obrigado pela sua participação, pela sua pergunta, Isaura. Eu acho que a principal questão, né, é justamente perceber que não há somente uma componente tecnológica envolvida. Há uma componente organizacional e há uma componente humana, né, na segurança da informação. Essa ideia não é minha, essa ideia é de uma dupla de pesquisadores da Universidade de Nova York, chamada Kenneth Laudon e Janet Laudon. Eles são casados, por isso que é Laudon e Laudon. Os Laudons, eles colocam que qualquer sistema de informação, ele tem três dimensões. Uma dimensão tecnológica, que envolve ali hardwares e softwares. Uma dimensão organizacional, que vai envolver numa empresa a política de segurança, numa sociedade, as leis, as normas que são colocadas, e uma dimensão humana, que é aquela dimensão do cuidado, do zelo, do conceito que nós temos. Tá? Então, numa dimensão tecnológica, né, seguramente pode ser feitos alguns recursos para evitar, né, de repente, alguns tipos de palavras-chave que envolvam o cyberbullying. Mas isso não é o suficiente, Isaura. É necessário que, por exemplo, as escolas façam a sua parte, né, que os governos façam a sua parte, que as leis façam, né, os legisladores, a polícia, enfim, né, dentro dessa dimensão organizacional, e também as pessoas façam a sua parte também. Né? Aquela proximidade que a gente precisa, né, com os nossos filhos, né, aquela percepção, aqueles nãos que a gente precisa dizer de vez em quando, né, monitorar, estar próximo, né, das crianças, né, já que você falou de crianças. Eu costumo dizer que quando envolve crianças, eu escuto mais dizer assim, né, quando alguém, você pergunta para uma criança, tá, mas teu pai, tua mãe, tua avó, enfim, a pessoa que mora com você, sabe que você faz isso? Né, muitas vezes ela vai dizer assim, meu pai não liga. Dificilmente ele vai dizer assim, meu pai sabe e não faz nada. Né? Não, eu acho que essa indiferença que precisa ser revista, né? A indiferença que nós temos como sociedade, né? Das nossas crianças, dos nossos idosos, enfim, de todos que precisam da nossa atenção. Muito obrigado, muito obrigado, Isaura, tá, pela sua pergunta. Comentário aqui do Gastão, os humanos são os sistemas favoritos do hacker no fim do dia. Sim, é o elo fraco, é o elo fraco. Os vírus, os worms, os cavalos de Troia, os malwares, de uma maneira geral, que se proliferam no ambiente cibernético, seja no computador, no celular, já vou até emendando com a pergunta da professora aqui, né, que envolve também a parte dos proteger os dados pessoais, né, nas redes sociais, no final das contas, somos nós que clicamos ali onde não devia, que somos curiosos. Essa é a essência da engenharia social, né? Buscar o nosso ponto fraco. E isso abre brechas, essas brechas na segurança cibernética, nós chamamos de vulnerabilidades, né? São as brechas para que as ameaças
se concretizem. Nas redes sociais, nós deixamos ali uma série de dados pessoais, né? Às vezes, não só em redes sociais, mas quando você vai fazer um cadastro numa loja, alguma coisa simples, às vezes, tá? É muito importante você perceber se você está inserindo esses dados em um ambiente seguro, tá? Normalmente, nos navegadores de internet, fica aparecendo lá um cadeadinho, mostrando que você está utilizando um protocolo seguro, que a gente chama de protocolo HTTPS, que é um protocolo de navegação seguro, que permite que você coloque ali aqueles dados de uma maneira mais segura, tá? Mas, assim, evite dicas que eu dou, assim, né, para as pessoas nas redes sociais, né? Não coloque número de telefone para recuperar a senha a partir de SMS, coloque uma outra forma, tá? Se você está fazendo a tua agenda no celular, né, não utilize aqueles nomes assim, tipo amor, mãe, pai, na tua agenda, tá? Isso aí é um prato cheio para aplicar golpes, né? Porque envolve sentimento, e quando envolve sentimento, a gente não pensa muito e a gente aí acaba sendo uma presa fácil para esses criminosos. Coloca lá o nome do teu filho, o nome do teu pai e tal, tá? Que fica mais, você amplia o leque de possibilidades para o criminoso acertar, tá? Mais para frente eu vou falar um pouco sobre como que as ameaças se concretizam. Deixa eu ver. Pô, o pessoal está animado aqui nas perguntas. Tá? O pessoal tá avisando que a lista de presença já está no chat, né? Já tem lá um formzinho lá com a lista de presença. Meu nome é João, eu sou de São José dos Pinhais. Meu vizinho, João. Beleza, também moro em São José dos Pinhais. Minha pergunta é, quais as medidas posso tomar para garantir a segurança da minha... das informações, das minhas informações ao fazer compras online. Excelente pergunta, João, de São José dos Pinhais, meu vizinho, né? A Camila Tassafo já botou aqui na tela a pergunta do João. Uma questão importante também, João, é aquilo que eu comentei agora há pouco, né? Quando você utiliza um site para fazer compras online, tá? Você tem que estar num ambiente seguro, tá? Para você saber se você está num ambiente seguro, uma forma fácil de ver é no navegador, antes de onde, naquele campo onde aparece o nome do site, tem que aparecer lá um cadeadinho. Esse cadeadinho mostra que você está num ambiente seguro. Como que esse ambiente seguro é construído? Ele é construído utilizando técnica de criptografia, que aí envolve essa parte de confidencialidade. E ali os teus dados estão mais seguros, tá? Eu, assim, prefiro sempre usar cuidado na hora de você gerar um boleto, né? Veja se, às vezes, tem um site muito parecido com o do banco lá, você gera o boleto, paga lá uma pessoa e não é, né, aquele serviço que você está comprando, você está pagando uma outra pessoa ou fazendo um Pix, tá? Então, sempre confira, né, nesses extratos ali, para quem que você está conferindo, tá? Não compre por impulso, vá devagarinho, tá? Eu tenho muita dificuldade com isso, não em fazer compra, mas em ir devagarinho fazendo as coisas. Eu sou meio... Eu faço as coisas com bastante energia, então acaba que eu vou fazendo as coisas de uma maneira muito rápida e às vezes não tão segura. É que nem dirigir, tá? Se você está atento à situação do trânsito, quem está se movimentando e tal, você corre menos riscos. Para fazer compras online também, né? Perceber bem para quem que está sendo feito essa transferência bancária,
essa transação financeira, né, seja fixo, seja por boleto, enfim, tá? Cheque os comentários, né, de outros clientes, né, as outras coisas que essa mesma loja, esse mesmo vendedor tá vendendo, né? Eu, por exemplo, eu não gosto muito de ir num Airbnb, que não, eu viajo bastante, que não tem ali um comentário de alguém, assim, eu fico meio pé atrás. Então, uma dica de ouro para segurança da informação é que não existe almoço grátis, tá? Preço muito baixo, tá? Desconfie, tá? Muito abaixo do mercado, desconfie, tá? É que nem quando o pessoal sequestra aquelas contas de Instagram e coloca lá nos stories aquele monte de coisa que a pessoa está vendendo. Pô, né, não, esses preços lá não existem, né? Tá na cara que é golpe. Então, ficar de olho, né? Tem que ter um pouquinho de malícia com relação a isso. Karina está falando que compra online é complicado. Eu já caí duas vezes. Eu já fui no lugar que eu cheguei para me hospedar e as fotos do lugar não tinham nada a ver com as fotos que eu estava lá no lugar. Aí eu tive que denunciar lá no site. Karine, da onde que você é, Karine? Walter, quais são as práticas fundamentais que os indivíduos e as organizações podem adotar para fortalecer a segurança cibernética e proteger-se contra as crescentes ameaças online? Bom, Walter, Walter está lá, está no trabalho lá em São José dos Pinhais, parabéns, obrigado, Walter. Na verdade, assim, não tem uma bala de prata, né? Não, tem várias questões que precisam ser colocadas. Precisam ser feitos bons investimentos na infraestrutura de tecnologia, precisa ter equipamentos mais seguros, enfim, tá, nas organizações, mas fundamentalmente, já que o ser humano é o ponto fraco, é o elo fraco da segurança, é fundamental capacitar, conscientizar qualquer funcionário, né, de uma organização do seu papel na segurança da informação. Por muito tempo, se acreditou que a segurança da informação das organizações estava a cargo somente do pessoal lá de TI, né, do pessoal da informática, mas isso não é verdade. Todos nós somos responsáveis pela segurança. Todos nós somos responsáveis pela segurança da informação de uma organização. Beleza? Karine é de Curitiba. Orluz. Esporte, lazer. Professor, por gentileza, as plataformas que hospedam sites. Quais os cuidados que devemos ter para contratá-los? Orlando, de São Paulo. Obrigado, Orlando. Bem-vindo. Pessoal, para você hospedar um site, normalmente você já. As organizações, elas têm infraestruturas que, para nós, né, a gente chama de nuvem, né, mas para empresas são grandes data centers, grandes computadores que são responsáveis por hospedar os nossos serviços. Eu sempre recomendo o seguinte quanto a isso: procure uma empresa séria, conhecida, tá? Procure checar as informações a respeito dessa empresa, tá? Procure pegar referências. É que nem você contratar um mecânico, né? Você não leva teu carro, né, às vezes, em qualquer lugar, ou não deixa uma babá cuidar, sem referências, cuidar dos seus filhos. A lógica da segurança é a mesma, né, tem que ter algum tipo de referência.
Gente, deixa eu ver. Estamos, deixa eu ver se melhorou os likes aqui. É, eu dei uma melhoradinha, tá? Não precisa melhorar mais ainda. Vamos seguir aqui um pouco falando sobre a troca de informação. O problema da troca de informação, gente, é que é um processo que está sempre sujeito a ruído, tá? Desde a transmissão até a recepção, sempre está sujeito a ruído. E ruído vai ser tudo aquilo que impede a informação de circular normalmente. E o detalhe é que isso não é só no campo tecnológico, ele é organizacional e humano também. Então, aqui, ó, alguns tipos de ataques que podem acontecer. Alguns tipos de ruídos que podem acontecer na comunicação. Então, se você olhar ali, ó, o fluxo normal de uma informação é de A para B. Tá? Você pode ter uma interrupção, né, da transmissão, né, no caso, né, causando aqui uma falha de disponibilidade aqui da informação para B, tá? Aqui, ó, nós temos um modelo de interceptação, ou seja, alguém terá acesso a uma informação de A para B, um terceiro elemento aqui. Nesse caso, fica comprometida, pode comprometer a confidencialidade, tá? Dessa informação, esse terceiro elemento ter acesso a essa informação. Veja que a interceptação, ela é passiva, né? É um tipo de ruído na comunicação passivo. O A e o B, muitas vezes, nem percebem que está sendo alvo de um ataque ou que os seus dados estão sendo monitorados. Tá? Nós temos aqui a modificação, isso já é um ataque ativo, porque o A está pensando que ele está mandando a informação lá para B, né? O B está recebendo uma informação, pensando que está recebendo de A, mas é uma informação que foi alterada, houve uma quebra de integridade vindo, alterando aqui a informação original para B. Tá? E nós temos aqui a fabricação, né? Aqui uma informação fake, por exemplo, sendo gerada aqui para B. E o que eu quero falar um pouquinho sobre o ataque, sobre os ataques cibernéticos, a gente está acostumado a ver nos filmes aquela coisa assim, né? O moleque senta na frente do computador lá, né, dá 2, 3 comandos, entra no site da NASA. Não é bem assim a técnica. Né? A arte de enganar, no livro de Kevin McLeish, que é um hacker famoso, né, foi preso, perseguido por vários governos americanos, né, ele coloca o seguinte, que a melhor forma de descobrir uma informação é perguntando às pessoas. É, e hoje, né, nós expomos tantas coisas nas redes sociais, tantas coisas estão colocadas, não só nas redes sociais, mas a nossa movimentação de dados, de georreferenciamento, enfim, né, que muitas coisas nem precisam ser perguntadas, né, elas simplesmente estão expostas. Tá? Mas a metodologia do ataque, ela é cheia de indas e vindas. Tá? Então, no primeiro momento, um atacante ele busca pesquisar e avaliar qual é a vítima mais fácil. Então, ele busca as vulnerabilidades, busca as brechas, as oportunidades que ele tem. Né? Se você deixa o teu carro aberto com o celular dentro, né? Poxa, né? É um prato cheio. Né? É mais fácil fazer isso com a janela aberta do que se tiver com a janela fechada. Então, o atacante, ele sempre busca a possibilidade mais fácil que ele tiver. Tá?
E aí ele busca explorar aquela vulnerabilidade, aquela brecha. Né? Se ele não consegue, ele volta para uma etapa anterior, ele busca uma outra oportunidade. Se ele consegue explorar alguma vulnerabilidade, consegue algum acesso, ele vai lá e aumenta seus privilégios. Se não conseguir, volta para uma etapa anterior, vai explorar outra vulnerabilidade, vai explorar outro alvo, tá? E isso vai entrando num ciclo de tentativas e erros até que se consegue o acesso a um dispositivo, por exemplo, né? E aí, né? Se tem vários tipos de ataque, como ransomware, etc., né? Que podem sequestrar os dados da empresa, de uma pessoa, sequestrar um aparelho, criar um aparelho zumbi, enfim, tá? Ou fazer ataques do tipo DOS, né? Derrubando os serviços. Opa, vou pro lado errado. Pergunta aqui da Fernanda de Menezes Paim, de São Leopoldo. Povo do Rio Grande do Sul, parece que estamos sendo vigiados o tempo todo. Sim, Fernando, concordo com você. Já viu que eu gosto um pouquinho de filosofia também, né? Tem um filósofo chamado Michel Foucault. E Foucault, quando a gente está falando de quando a gente fala, né, dos dados que a gente gera, que as pessoas têm acesso, que as empresas têm acesso, ele compara com uma prisão panóptica. Ou seja, né, tem lá uma panóptico, um ambiente onde as pessoas, essa prisão, né, tinha lá ela era construída de tal forma que os presos tinham sempre a sensação que estavam sendo vigiados, não sabendo se estavam ou não. E é essa sociedade que a gente está vivendo hoje, né? Que a gente tem essa percepção que estamos sempre sendo vigiados, porque estamos sempre gerando dados acerca de nós mesmos, e esses dados podem ser usados a nosso favor, né? Ou contra a gente. Perfeita a sua percepção, Fernanda Paim, de São Leopoldo, Rio Grande do Sul. Bom, eu gosto sempre de comparar a segurança com um banquinho desses aí de boteco, né? Um banquinho alto, né? Desses daí de três pezinhos. Tá? Eu costumo dar o seguinte exemplo. Eu sou um cara baixinho. Para eu trocar uma lâmpada, eu preciso subir num banquinho desse aí. Tá? Então, eu não sei qual que é a missão que você tem aí no teu trabalho, na tua casa, no teu home office. Tá? Entenda os recursos tecnológicos como esse banquinho, que é aquilo que vai ajudar você a alcançar os seus objetivos, alcançar o seu propósito, tá? E esse banquinho tem três pernas, né? Uma perna tecnológica, de hardware, softwares, aplicativos, BI, Big Data, uma perninha organizacional, tá? Que envolve a política de segurança da sua empresa, a segurança que você tem dentro da sua casa, para a rede de computadores, para a tua rede interna em casa, a segurança que você, como usuário dos sistemas informacionais, se propõe a fazer, como a segurança que você, enquanto profissional de tecnologia da informação, se propõe, rotinas de backup, documentação, enfim, tá? E então são essas três dimensões,
tá? A tecnológica, a organizacional, que é a organização, política de segurança, a lei, lei geral de proteção de dados, é, lei de acesso aos dispositivos, né? A lei é, Carolina Dieckmann, tá? É, questão organizacional, seja de uma empresa ou do Estado, tá? Porque, que permite o nosso convívio aí em sociedade, e a tua questão pessoal, de capacitação, de busca de aprendizado, né, de conscientização do teu papel na, na segurança da informação. É, esses três, essas três dimensões, essas três perninhas da, desse banquinho que te ajudam a alcançar aí os teus objetivos, é, eles são interconectados ali pelas três, é, pelos três, é, objetivos básicos da segurança, de confidencialidade, a informação está confidencial ou acessível somente àquelas pessoas que são de direito, é, a disponibilidade, informação estar disponível a quando e como, quando necessário, a quem for de direito, e a informação, é, precisa ser íntegra, ela é, não pode ser alterada entre transmissão e recepção, a não ser, claro, é, dentro da, dos, da, dos princípios é, legais. E assim, ó, é muito importante você perceber, como eu coloquei lá no começo, o teu papel nisso tudo. Não é uma questão... Ah, a empresa que eu trabalho não faz nada para a segurança. Não, nós que somos o chão de fábrica, somos o nível tático, operacional, gerencial, até em algumas oportunidades, das organizações, é que temos que tomar esse cuidado. Porque no, na, no, no ambiente em transformação, no ambiente instável, VICA e FANI, tá? A maior quantidade de informações está no nível tático e operacional. Tá? O tempo para tomada de decisões, né, ele é muito curto. Tá? A hostilidade que nós temos no ambiente é maior aqui no nível tático e operacional. Tá? É no nosso dia a dia, é no ônibus, né, quando você recebe uma mensagem... É no e-mail que você clica lá, né? Aquelas coisas que nós é, todos temos acesso, tá? E estamos extremamente expostos a riscos. Então, é, mais do que é, ter essa percepção é, técnica, essa percepção tecnológica, nós temos que perceber o nosso... nosso papel na, na segurança. E em todos os casos, a gente vai ter que medir riscos e oportunidades. Até quanto eu posso me expor, até quanto vale a pena eu posso compartilhar uma informação. Tá? É, é aquela linha tênue que eu citei, que a gente está é, trafegando por ela é, o tempo todo, né, no nosso dia a dia. Sandra Garcês, tudo bom? Sandra está falando assim, infelizmente nós somos prisioneiros, professor. É, se você é, pegar a, e fazer essa analogia do, do Michel Foucault, realmente, né, nós somos é, prisioneiros, a gente deve estar vivendo na, na, na Matrix. A grande questão... que eu coloco aqui, fazendo até um, um contraponto, Sandra, essa tua é, colocação, é a seguinte, é, eu volto lá na, naquela citação do, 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 do McPhit, né? Entre a inteligência artificial e o humano inteligente, é, eu aposto no humano inteligente. Tá? É, eu acho que, embora pareça que nós estamos numa, numa prisão, né, panóptica, é, eu quero acreditar
que a evolução do ser humano ela seja maior que a evolução da máquina, tá? Eu gosto de falar o seguinte, por exemplo, né? Eu trabalho na área de segurança pública e sou professor. Sou professor, inclusive, de curso de formação. E eu acredito que eu sou autor de livros, né? E eu acredito assim que a arte ela chega onde a técnica não chega, tá? Até postei isso essa semana. Então eu acredito que a nossa percepção, a nossa cognição, né? Aquelas coisas que são próprias do ser humano, elas conseguem transmitir detalhes que as máquinas não conseguem, né? Eu no meu livro eu coloco que é um conceito da Sandra Brahman também, que a informação é um recurso para a tomada de decisão. Mas eu gosto sempre de sublinhar essa palavra recurso. Recurso é diferente de fonte de tomada de decisão. Qual que é a diferença? Recurso é aquilo que está ali, você pode usar ou não. Fonte de tomada de decisão é quando você só tem aquilo para tomar a decisão. Você não tem cheiro, não tem outras questões sensoriais, né? Então, eu acho muito positivo, né, a gente buscar, né, em que nós somos melhores do que as máquinas. E isso nos ajuda muito a medir, riscos e oportunidades. Então, que a gente busca, né? Como que a gente busca? Quais são as coisas que a gente tem que desenvolver para viver a sociedade da informação nesse ambiente VUCA, volátil, incerto, complexo e ambíguo, nesse ambiente FANI, frágil, ansioso, não linear e incompreensível. O que que a gente busca? Olha, para se tratar em ambientes frágeis, voláteis, né? Em constante transformação, é fundamental a adaptabilidade e resiliência. Você tem que levar isso para a segurança, da informação. Você tem que buscar, empatia, colaboração, para se colocar no lugar do outro e tentar, diante das incertezas, encontrar as possibilidades. Você, diante da complexidade, da não linearidade, tá? Você tem que buscar flexibilidade, a clareza, para que você, consiga encontrar os caminhos nesse ambiente tão complexo, tá? E precisa de intuição e agilidade. Agilidade fundamental diante da velocidade das transformações. Eu gosto de sublinhar aqui dois pontos, tá? A clareza, tá? Que é busca, e essa intensidade que a gente precisa viver ao mesmo tempo diante de tantas informações. Intensidade e clareza. É isso que a gente busca, tá? Eu coloco isso todos os dias no Instagram, que a gente busca intensidade, clareza, né, no nosso dia a dia. Eu gosto de sublinhar essas duas frases, né? Intensidade, clareza, entendimento, porque esse tem a ver com o título ali do meu livro. Eu vou até falar agora um pouquinho dele, já estamos nos encaminhando para o final do nosso encontro, tá? A pessoa que fala, por exemplo, no rádio, né, um vigilante, um policial, um soldado,
Ela está num ambiente tão conturbado, tendo que tomar decisões rápidas, com um monte de informações que às vezes não estão suficientemente claras. Então, ela busca sempre clareza e entendimento. E é muito comum o cara falar alguns códigos no rádio, né? QAP, QSL, e QSA é o nível de clareza, é o nível de entendimento, é o nível de intensidade. Esse nível varia de 1 a 5. Então, quando a gente fala que a gente busca mais clareza, mais entendimento, uma melhor percepção do nosso papel da segurança, o propósito que a gente tem é um propósito QSA5. Esse é o título do meu livro. Eu lancei ele aí há uns 2 anos atrás. Estamos começando agora o trabalho da segunda edição, revista em ampliada. E ele está disponível, na Amazon, na biblioteca policial, tá? E a partir do próximo mês também estará disponível, em inglês, tá? Em uma versão aí, internacional, visto que o nosso trabalho acabou sendo citado aí em alguns eventos esse ano, na Finlândia, internacionalmente aí. Tá? E a gente abriu essa janela de possibilidades. Beleza, minha gente? Deixa eu ver se temos mais perguntas. Aqui, Isabel Almeida. Chegamos à conclusão que todo cuidado é necessário nesse mundo virtual. Perfeitamente. Eu concordo com você, Isabel. Eu acho assim, ó, que eu costumo fazer uma analogia da segurança que a gente busca ter na nossa casa, né? É mais fácil você ter é mais fácil você ter uma casa que não tenha parede, não tenha portão, não tenha cadeado. Sim, seguramente é mais fácil, mais tranquilo de andar e tal, né? Mas você acaba tendo que se submeter a botar um cadeado, botar alarme e tal, para sua própria segurança. Quanto isso não fica muito prático? Não fica muito prático. O problema é que quanto mais prático, né? Fica menos seguro. E quanto mais seguro, fica menos prático. Então, às vezes, a gente se cerca de cuidados e acaba não ficando muito fácil da gente fazer as coisas. Né? Então, esse equilíbrio que a gente tem que buscar. Beleza? Gente, ó, eu deixei aí um QR Code. Esse QR Code, você acessa ao meu site, tá? No meu site, você tem lá, alguns artigos que eu escrevi, algumas reportagens, tem o meu e-mail, tem minhas redes sociais, né, pessoal que quiser me seguir. Se for me seguir, marca lá que a gente está junto aqui, tá? Tem lá contatos, né? Enfim, tá? A gente fica à disposição de todos vocês, tá? Quem quiser procurar pelo livro lá também, fica à vontade. Se quiser falar direto comigo no Instagram, também, a vantagem que comigo, na minha mão é mais barato, professora, e também leva assinado, o e-mail, o livro, quem quiser. Tá bom, minha gente? Professora, obrigado pela oportunidade de conversar com seus alunos. Imagina, professor, eu que agradeço, nós que agradecemos, né, por essa exposição. Eu até aqui chegou duas perguntas ainda que não foram respondidas, né? Então eu vou pedir para que o professor, né, se possível, responda para nós. Deixa eu só verificar aqui, uma é do Lucas Henrique, e ele pergunta o seguinte, né? A cibersegurança para IoT e indústria 4.0 tende a crescer? Entende? Entende? Porque
quando a gente fala de IoT, de indústria 4.0, nós estamos falando de indústrias e residências e um mundo cada vez mais conectado, à beira aí de uma hiperconectividade. Quando a gente fala de hiperconectividade, nós estamos falando de mais dados sendo gerados, mais dados sendo compartilhados, mais dados sendo utilizados. Isso faz crescer a nossa necessidade de segurança, né? Mas, por outro lado, também faz crescer, né, a quantidade de oportunidades de informações que possam ser obtidas, tanto de uma forma bacana, então, por exemplo, né, ajudar você numa compra, quanto de uma forma inescrupulosa, de repente, para cometer algum crime. Existem sempre os dois vieses, né, professor? Estamos sujeitos. Estamos. Obrigada, professor. Deixa eu ver a outra pergunta aqui. A outra pergunta é da Camila Ferreira. Ela diz o seguinte, né? Quais são os desafios e benefícios da inteligência artificial na cibersegurança? Olha, desafios. Desafios são esses que a gente já elencou aqui, né? Com mais informações, né, mais riscos, né, e mais oportunidades também, né? Então, a gente gerando mais informações, a gente tem os dois lados da moeda. A gente pode se beneficiar delas ou beneficiar alguém que, na verdade, a gente não queira beneficiar. Eu tenho comigo que a inteligência artificial ela pode nos ajudar de uma maneira bem interessante, né? Tornando aqueles trabalhos mais repetitivos, mais previsíveis, automatizados. Tá? Por outro lado, né, eu sempre gosto... Você viu, professor, que eu gosto de fazer as analogias, né? Uma coisa é você comprar um pacote de salgadinho lá no supermercado, aquele salgadinho que tem gosto de isopor, né? Industrializado, artificial em tudo. Outra coisa é aquele feito pela avó da gente, né? Então, tem os seus benefícios, tem ali, é rápido, é fácil, é acessível e tal, né? Mas, né, vai ter as suas limitações, né? A máquina tem as suas limitações. Sempre nós ficamos aí à mercê também, porque sabemos, né, que as máquinas são programadas pelos seres humanos, né? Então, cabe a nós também, né, a gerar aí a limitação disso tudo, né, professor? Sim. Entender um pouco mais sobre o que acontece aí nesse meio, até para não passar por nenhum tipo de problema, né? Ou ficar limitado a muitas coisas, né? E usar mesmo a nosso favor, né? Sim. É esse o propósito cibernético, é equilíbrio, tá? Equilíbrio acima de tudo. Certo. Professor, nós agradecemos muito a sua participação, ela foi de grande valia. Obrigada por compartilhar o seu conhecimento conosco. Os alunos ficaram bem empolgados aí, já começaram as perguntas antecipadamente, o professor foi respondendo, foi uma dinâmica bem diferente, né? O pessoal gostou bastante, então foi muito bacana mesmo. Assim, não temos palavras, né, para agradecer aí pela sua palestra e por compartilhar essas informações conosco, que atualmente é um assunto bem, né, comentado aí nas redes sociais, durante o nosso trabalho, né, como professor, como professor mesmo trabalhando ali na Polícia Federal, que agora, né, a todo momento isso está aparecendo, né, com denúncias, com crimes cibernéticos e como a gente se proteger. Então, muito obrigada mesmo por compartilhar conosco, obrigada pelas informações de autores, né, de fazer essas comparações, foi muito importante mesmo, pela dedicação do seu tempo, né, de estar aqui conosco neste segundo dia do Conecta Mundi. E parabéns aí pelo seu livro, né, sucesso, estaremos aí
Com certeza atrás dele, né? Os alunos gostaram bastante também. E tá ali o professor, olha, colocando na tela o livro para nós novamente. Então anotem aí, né? Anotem o nome do Oh, livro a parte de dele. trás é que o pessoal do Photoshop foi muito gentil comigo, tá? Eu quero agradecer aqui o pessoal que se conectou comigo aqui no LinkedIn, no Instagram, Thiago, o Edu, Matheus, todo o pessoal que está conosco aqui já. E agora a gente faz parte também do nosso ciclo de contatos aqui. Importante a gente fazer o Bacana, nosso network bacana também. mesmo. Com certeza, professor. E claro, eu quero agradecer também a presença dos nossos alunos, né? Dos alunos que já o conheciam, muitos alunos ali dando as saudações, né? Felizes por revê-lo novamente, né, professor? Então, agradecer muito a participação de todos. E amanhã nós temos mais Conecta Mundi, estão todos convidados para a palestra de amanhã. E, né, tenhamos todos aí uma boa noite. Professor, muito obrigada mais uma vez. Eu que agradeço mais uma vez a oportunidade, o privilégio estar com todos vocês, de várias partes do Brasil, de fora do Brasil também, né? O pessoal participou aí. A grande mensagem que eu quero deixar de final é o seguinte, né? Busquem sempre esse entendimento, essa clareza, conhecimento, tá? Não parem, tá? Parabéns a todos que estão buscando esse entendimento, essa clareza, a partir do conhecimento, a partir da educação, a partir um curso de faculdade, de pós-graduação, que isso seja sempre o começo. Não desista de trabalhar. Prossiga, prossiga, prossiga. Isso que eu coloco todos os dias, para mim, como verdade. Esse é o meu propósito, prosseguir. Tá bom? Não desistam. Obrigado. Obrigada, viu, professor? Grande mensagem. Muito obrigada mesmo. E meus agradecimentos ainda ao pessoal do apoio tático aqui para nós aqui, né? Do suporte técnico, a Camille, a Camila. Nós temos aí várias, né? A Camila, a Camille, são parecidos os nomes, mas estão aqui com a gente, nos acompanhando aí durante o processo, encaminhando as perguntas, as dúvidas. E agradecer mais uma vez, professor. Tenha uma boa noite e nós ficaremos em contato com certeza. Foi um privilégio, gente. Boa noite. Um abraço a todos.